Olá, galera! Meu nome é Walter Fernandes, do Canário do Alemão. Tudo bem, gente? Pessoal, neste vídeo eu vou tirar uma dúvida aí de várias pessoas, né, que têm esse tipo de curiosidade, têm essa dúvida, tá bom? A respeito dos fogos de artifício, foguetes. Se esses fogos, o barulho, né, desses fogos de artifício, esses foguetes aí, né, ou bombas, né, fazem mal para a eclosão dos ovos, prejudicam a eclosão dos ovos, tá bom? Vou falar com vocês neste vídeo. Se você não é inscrito, já aproveita, se inscreva no canal, tá bom? Deixa aquele like aí para dar uma força aqui para o alemão e para que o canal continue crescendo, tá? Com isso podemos estar nos ajudando, né? Vocês daí me ajudando e eu de cá ajudando vocês aí e no mesmo tempo todos crescendo junto, né, gente? Então vamos lá. Gente, fogos de artifício, bomba, barulho, muito barulho de sem ser de fogos de artifício ou bomba, né? Vamos supor, ruídos fortes. Isso aí prejudica para estar estressando o casal. Ah, vai deixar o casal estressado. Tá bom? O porquê? Os canários, né? Eles têm ouvidos sensíveis, né? Eles é igual os cães. Eles ouvem muito forte. Eles têm os ouvidos ali bem sensíveis. Então qualquer barulho ali eles vão ficar agitados. Pode estressar e o casal acabar abandonando o ninho, né? Vai prejudicar na eclosão dos ovos, sim. Né? Neste aspecto aí. Tá bom? Agora, se for só o barulho de foguetes, tá? Vamos supor, época de festa junina, né? Final de ano aí, no Réveillon. O pessoal tá estourando foguete lá na rua. Pá, pá, aquela barulhada doida, né? Divertindo, comemorando. Não está muito próximo do seu canaril, bem colado ali, não vai prejudicar não, gente, na eclosão dos ovos, não. Os pássaros, os casais, né, eles podem estar ficarem até ali meio alvoraçados ali, né, meio, né, alvoraçados, meio agitados por causa desses barulhos lá fora. Mas os ovos é muito difícil esse barulho que está lá acontecendo lá na rua vir a prejudicar a eclosão dos seus ovos, né, dos ovos aqui do que os casais estão chocando. É muito difícil, tá? Eu nunca vi caso acontecer dessa forma não. Vocês me desculpem, tá? Se já aconteceu com vocês aí, e eu estou falando que não tem problema, mas o meu aqui em casa, tá? No meu canário, nunca aconteceu isso aí comigo, de fogos prejudicar, né? Eu chegar àquele ponto e falar, foi aqueles fogos de artifício, aquelas bombas que eles soltaram aí, que prejudicou na eclosão dos ovos. Não, foi, entendeu? A gente pensa assim, né? Isso aí nunca chegou a acontecer comigo, né? Eu chegar nesse ponto de pensar, viu, gente? Corrigindo aqui, que eu embolei todo ali. Corrigindo. Eu nunca cheguei à conclusão que foram fogos que prejudicaram a eclosão dos ovos que minha canária estava chocando. Tá bom? Já aconteceu de prejudicar ali os ovos em alguma situação, só que não foi por causa de fogos, tá? Estava na época da festa junina, na época de final de ano, eu tive problemas ali, né? Só que eu, né, identifiquei que foram outros tipos de problema, tá? Um outro tipo de manejo não foi pelo barulho dos fogos, não, tá bom? Então muita gente liga uma coisa na outra. Vamos supor, chegou a festa junina, tá? Aquela barulheira, aí seus ovos, né? A canária tá ali, tadinha, chocando os ovinhos dela, aí não saiu os filhotes. Aí não foi os fogos que prejudicaram, né? Ah, mas é porque, Valdo, eu quebrei o ovo e lá dentro tinha um filhotinho morto. Então, gente, várias situações aí levam a essa situação dos filhotes morrerem dentro dos ovos, tá bom? Mas eu aqui nunca tive essa experiência de que perder filhotes dentro do ovo ali já formadinho por causa de barulho de foguete, não, tá bom? Não estou, gente, aqui desmentindo ninguém, falando que ah, você tá mentindo, que é isso, não. Beleza, gente, cada um tem um pensamento, cada um pensa de uma forma, né? Eu
simplesmente estou aqui para passar o que acontece comigo, meu dia a dia, da minha criação de canários, o que acontece comigo, eu passo para vocês, tá bom? Então, em relação aos fogos de artifício, comigo nunca aconteceu, tá bom? Então é isso aí que eu queria falar com vocês aí. Só evite deixar, né, expor seus canários ao estresse, né? Os fogos de artifício são meios ali, né, que podem ocasionar estresse. Mas se estiverem muito longe ali, mais longe ali, lá para a rua fora, não tem problema. Mas agora dentro da sua varanda ali ou dentro do seu canaril, você acender um foguete ali e estourar, ou então jogar uma bomba, né, essas bombinhas garrafão que eles falam, né, acender ali, estourar ali, aí pode estressar seus canários aí, ter um problema grande, né? Então vamos evitar somente isso aí, beleza, gente? Eu queria estar falando a respeito desses fogos de artifício, de bomba, de foguete, que o pessoal sempre pergunta, tá? Então eu tô passando aqui pra vocês a minha experiência, beleza, gente? Então é isso aí, se vocês gostaram desse vídeo, gente, deixa aquele like, tá bom? Se inscreva no canal, por favor, pra estar ajudando aqui o Canário do Alemão, pra ajudar com que a gente possa estar nos ajudando e crescendo todos juntos, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês e que Deus esteja presente na casa de cada um, abençoando todos vocês sempre, gente. Um forte abraço, até mais, tchau!